Vídeo novo iniciando, eu sou o William e este é o canal Família Mateira. E hoje a gente vai tentar fazer uma fogueira aí, com tudo molhado. Eu planejei um conteúdo, mas a chuva veio e vamos ter que fazer outro conteúdo. E acompanha nós aí. Antes de mais nada, não esqueça de deixar seu like para fortalecer nós e acompanhe. Selva! Então galera, a gente vai sair agora na chuva para tentar achar madeira seca. E então eu vou colocar a GoPro dentro dessa caixinha. Não sei se o áudio vai pegar muito bem, a imagem talvez fique um pouco ruim, mas a chuva tá caindo bastante água aqui, ó. Então a gente vai tentar fazer uma fogueira embaixo d'água. Vou explicar um método bem interessante. E por enquanto a gente vai encontrar essa lenha seca aí, que vai ser um lugar bem inusitado aqui. Então já não esquece de se inscrever, deixar seu like aí e vamos se molhar um pouco, né? Aí galera, em Mata Atlântica tem muito dessa árvore aqui, ó. Elas são bem grandes, mas quando tu vê ali, ó, os cupim, eles comem ela inteira, ó. Se eu ficar meio esperto aqui por questão de cobra, essas coisas, elas adoram esse ambiente. Então eu tô muito esperto aqui. Então, essa parte aqui, como tu pode ver que choveu, mas ela continua seca aqui, ó. Então normalmente sempre tem um pedacinho ali que tu consegue usar para poder fazer fogo, e ela é muito inflamável mesmo. Então eu vou pegar um pedacinho dela aqui pra gente poder fazer fogo. Acho que já tem uma podre aqui já. Cara, esse daqui pega muito. Aí galera, essa parte aqui, ó, ela já tá soltando já, ó. E essa parte mais molinha, olha o tamanho disso. Aí, ó, olha o tamanho da madeira que saiu. Então esse daqui, nossa, dá pra fazer muito fogo mesmo. Então é uma excelente isca de fogo, que muitas vezes as pessoas não sabem disso. Então, sempre que possível, tu encontrar assim, tiver em situação de sobrevivência, isso daqui vai salvar. E assim como já salvou eu muitas vezes mesmo, eu precisei disso. Então isso daqui pra mim é ouro, é ouro, é ouro. Eu uso um pedacinho bem pequenininho, que ela é muito inflamável mesmo. E agora vem a parte meio complexa. Não sei se vai funcionar esse método de fogo que eu faço, né? Mas espero que funcione. Galera, o conselho que eu dou para vocês é descascar a lenha. Tá molhado tudo aqui, ó. Tu pega, abre a lenha, e tu pode ter certeza que vai estar seco, ó. Aqui, ó. Então aproveita e descasca a lenha. Só que agora a gente vai explicar como fazer a montagem da fogueira, ou seja, ela precisa são vários fatores, o oxigênio, em toda essa parte que vai fazer a fogueira. Então esse método que eu faço já ajudou eu muito já. Você começar a montar a fogueira, normalmente a umidade aqui, ela vai começar a vir do chão.
Então o primeiro fator que tu tem que fazer é isolar a madeira do chão. Ou seja, antes de tu iniciar o fogo, tu já começa montando a base aqui, ó. Se eu fazer uma base aqui, que tem formiga aqui, ó. Tá, depois de montado a base, tu isolou a lenha que vai iniciar o fogo da umidade, porque o chão nesse ambiente ele é muito úmido mesmo. Qualquer coisa que você deixar no chão, ele vai apodrecer rápido, porque a umidade aqui é muito alta mesmo. Aí galera, já acabei de montar a fogueira. O conselho que eu dou é sempre tu deixar uns espaços aqui, sabe? E também deixar a parte ali fora do chão, não deixa no chão. Como vocês podem ver, o chão tá muito úmido, ó, tá barro. Então evita ficar no chão. Eu deixei as madeiras mais grossas aqui para nessa parte. E agora a gente vai descascar ela, vai descascar mais e arrancar as mais finas, que vão ser aonde vai iniciar o fogo ali. Aqui, ó. Essas raspinhas aqui, ó, elas são as melhores. Mas só que no momento é que o meio ele tá vazio, tu não enche ele ainda. Então galera, eu já descasquei, e quanto mais fina ela for, melhor vai ser para ela acender. Agora eu vou usar, como isca de fogo, eu vou usar aquela madeira de cupim que a gente pegou. Não sei se a câmera vai conseguir mostrar, mas ela é muito porosa mesmo. E ela é facinho de pegar fogo. Eu vou tentar ficar aqui. Eu vou acender ele com esse canivete que eu tenho ele disponível à venda, caso tu interesse. E ele vem com essa pederneira aqui. Então vai ser bem difícil eu acender aqui e filmar. Mas ela pega fogo muito rápido mesmo, então é bem tranquilo. Opa. Aqui, ó. Acho que eu vou ter que fazer ela no chão mesmo. Aí galera, ela já... Você viu só como a gente conseguiu fazer fogo? Espero que a câmera tenha filmado. Ó, ainda tá com magnésio aqui ainda. Esse daqui, ela vai pro meio aqui. Se eu quebrar ela aqui, aí. Esse daqui pega fogo muito mesmo. Mas só que ela não dá a chama, ela só dá a brasa. Então agora a gente vai fazer um trabalhinho. Agora vem a pior parte, que é um trabalhinho de formiguinha. Sempre não deixa, tu não enche aqui, tu vai enchendo devagar. E lembra que eu falei dos espaços que eu tinha que deixar? Os espaços são bons para
para tu poder assoprar. Então, sempre é por baixo aqui, ó. Sempre por baixo, tu vem. E jogando as lascas ali para poder pegar. Quanto mais fino for, melhor vai ser. Aqui, ó. Aí tu vem aqui, ó, sempre por baixo. Esse trabalhinho é chato, hein? Ó, pra você ver. É, não é tão fácil como parece. Mas não pode desistir. Ó, a brasa aqui, ó. Já tá começando a queimar. Começando a queimar já a lenha. Nossa senhora.
Tá aí. Conseguimos. Tá feita a fogueira. Deu trabalho, hein? Não é tão simples como parece, mas tá aí o bizu. Foi sofrido, hein? Que ele ó, ainda tá queimando ainda. Nossa senhora. Mas tá concluída a missão aí. E aí sei, quase meia hora aqui sofrendo. Mas eu já fiz esse método de fogo embaixo de água mesmo, não assim chovendo, mas goteirando eu consegui acender o fogo. É isso aí, sem muita bizu, sem carregar nada, apenas utilizando o recurso da natureza. E é isso aí, já tá escurecendo. Deixa seu like e tamo junto. Aí galera, a fogueira tá a 1000 aqui, ó. E pra você ver como um método simples, deu trabalho, não é tão fácil como parece assim, mas utilizei apenas recursos da natureza. E eu tem outros meios de fazer fácil? Tem. Existem vários meios, mas eu preferi ensinar do modo difícil mesmo. Tu pode ter algumas iscas de fogo que vão ajudar muito, mas eu preferi usar o método ancestral mesmo. E é isso aí. Se valeu o esforço, deixa seu like aí. E mais um método, mais um bizu aí que eu queria passar para vocês já há algum tempo. E agora a gente inicia o fogo primitivo. A gente vai dar entrada nessa nova área que a galera pede muito. Pô, Will, ensina uns bizus sobre fogo aí, pra gente fechar o canal completo com instrução de sobrevivência. E acompanhe nós. Forte abraço e tamo junto. Selva!